Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, pessoal! Alegria pra cima, porque o ano novo tá chegando e com estilo e graciosidade desfila na sua casa a partir de agora a infinita sabedoria de Deus na forma do programa Aceite ou Noie, um modo feliz de viver. Hoje, o professor Yoshio Mukai mostra como podemos concretizar um mundo ideal. Que se nós tivermos sempre a visão de ver as partes positivas, com certeza a pessoa vai ser direcionada ao este lado. No quadro de perguntas e respostas, o preletor Enio Masaki Hara tem a presença da preletora Maria Murakami, que responde: mal olhado pega. Você captou a mensagem ou captou a vibração porque você está na mesma sintonia. Não troque de canal não, hein? Nem desligue a TV, nem pegue no sono. Você vai ganhar de presente um novo destino se assimilar o conteúdo deste programa. Fique conosco. O amor tudo cura. Traz exemplos verídicos que mostram qual é a espécie de amor que salva as pessoas de todos os sofrimentos. Com assuntos profundos esclarecidos com palavras simples, essa obra ensina, por exemplo, como transcender o karma. Por que se consegue superar o karma? Porque o homem é originariamente filho de Deus, perfeito, harmonioso, dotado de liberdade absoluta. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da Aceite ou Noie mais próxima de você. A luz não é um balde de tinta jogada por Deus sobre as nossas retinas não, viu gente? Ela é bênção. A beleza da sua vida está em abençoar a tudo que lhe cerca, ensinando algo de valor, apontando caminhos, identificando sinais de vida onde as pessoas pensam que nada existe. Assim, se concretiza com certeza na sua vida o mundo ideal. É o que vamos aprender agora com o professor Yoshio Mukai. Muito obrigado. Seja bem-vindo a esta reunião. Hoje recebi esse livro, Meditando sobre a Vida, da autoria do professor Masaharu Taniguchi, que escolheram Assim se concretiza o mundo ideal. Então, cada um de nós estamos aí realmente para ir concretizando o mundo que nós desejamos. E Aceite ou Noie nos ensina que cada um dos senhores tem essa capacidade de concretizar esse mundo ideal. Então vamos ver aqui, na página 93 está escrito assim: Assim se concretiza o mundo ideal. Quando foi realizado um grande seminário da Aceite ou Noie no auditório público da cidade de Kanazawa, o senhor Nobuyuki Matsuura, professor do curso secundário, relatou sua experiência lendo um dos volumes da coleção A Verdade da Vida. E o que ele relatou diz assim: ao reconhecermos e elogiarmos os seus pontos positivos, ela se manifesta a imagem verdadeira
que é originariamente perfeita e passam a ser bons meninos e boas meninas. Então ele leu exatamente o ponto onde o professor Masaharu Taniguchi, dentro da coletânea da Verdade da Vida, ele ensina a nós que se nós tivermos sempre a visão de ver as partes positivas, com certeza a pessoa vai ser direcionado a este lado. E este livro, né, assim se concretiza bem, Meditando sobre a Vida, nos ensina que nós temos que ter a capacidade de fazer sempre a reflexão. Se tivermos a capacidade de refletir o que estava certo, o que está errado, basta eliminar o errado e prosseguir no que está correto, aí com certeza nós vamos progredir sempre. Então, ele, conhecendo esta verdade, ele quis aplicar essa teoria para um dos alunos que ele tinha, que era um aluno problemático. E ele ficou observando a oportunidade. Um dia, quando ele chegou na sala de aula, ele observou que este aluno estava espontaneamente consertando uma carteira que estava quebrada. E ele pensou, é a oportunidade de eu elogiar esse garoto. E chamou o garoto e falou para ele, parabenizando pela atitude que ele estava tomando espontaneamente. Mas o garoto deu a mínima para ele, nem virou a cara para o lado do professor. Aí esse professor Matsura pensou, será que a teoria do professor Masaharu Taniguchi está certa ou está errada? Eu elogiei, o menino nem me respondeu. Aí ele fez uma reflexão. Será que eu falei do fundo do coração para esse garoto? Elogiei ele do fundo do coração? Aí ele percebeu que ele não estava convicto das palavras que estava escrito e tampouco estava vendo realmente o aspecto verdadeiro desse garoto que estava fazendo um trabalho, né, maravilhoso. Aí, numa oportunidade, ele encontrou com a mãe desse garoto e pediu perdão à mãe desse garoto, né? Outro dia, eu observei seu filho fazendo um ato tão bom, e eu elogiei, mas acho que eu não estava observando a natureza divina desse garoto, a verdadeira imagem verdadeira desse garoto, de filho de Deus, e eu acho que elogiei de boca para fora. Então, eu peço perdão à senhora, que é a mãe dele. A mãe se comoveu muito e disse, não, professor, o senhor é o único professor nessa escola que elogiou meu filho. Né? Então, ele se encorajou e disse para essa mãe, então, em conjunto, vamos começar a visualizar a parte boa desse garoto e, com certeza, ele vai começar a mostrar as partes perfeitas, né? E assim, quando, do fundo do coração, o professor visualizou a natureza divina desse garoto, esse garoto se tornou um garoto exemplar. Então, o que é que nós queremos dizer aqui? É que a natureza divina existe dentro de cada uma das pessoas. Pior que seja essa pessoa, lá no fundo existe essa natureza divina. Basta começar a extrair, então, essa natureza divina que está no interior dessas crianças, né? Eu tenho em mão aqui um livro, Amor e Dedicação ao Ideal, é da minha autoria. Aqui está relatado 60 anos de vida que eu conheci a Seichunrei desde garoto e até essa data que eu redigi esse livro, né? Toda a experiência e a história da Seichunrei, praticamente um pequeno resumo, está aqui dentro. E uma das ocasiões que eu tive também relacionado à parte da pedagogia da Seichunrei, né? Então, está escrito aqui na página 83,
capítulo 9, a capacidade infinita no interior das crianças. A pedagogia da Seicho-Onuye se vivifica sempre ou agora, visando a exteriorização da capacidade latente nos educandos. Então, basta ver sempre a imagem verdadeira dos meninos, né, ou da menina, dos filhos, que esta imagem verdadeira começa a aparecer. Estava ainda nessa época, eu também, militando na Associação dos Jovens, né, e uma colega que era uma associada, ela se formou professora, e entusiasmada foi lá assumir a sua nova profissão, na cidade pequena onde nós morávamos, e essa criatura ficou decepcionada porque tinha escolhido para ela aquele, vamos dizer assim, usando uma palavra bastante vulgar, seria o refúgio da escola, né? Era uma classe de segundo ano repetente, todos 38 alunos, quase todos eles repetentes, e era essa classe para essa professora. Essa professora ficou decepcionada, né? Puxa vida, me escolheram todos os alunos piores da escola e me deram para mim. Voltando para sua casa, à noite ela me telefonou e disse: ô, professor Mukai, aconteceu isso comigo, o que que eu faço? Né? Aí então eu conversei com ela e disse para elas, né? É muito fácil, respondi para ela, é muito fácil, basta aplicar o princípio da Seicho-Onuye, elogiar, motivar, incentivar os alunos e não esquecer de pedir o apoio dos pais. Né? Acreditar que essas crianças são filhas de Deus, que dentro delas se aloja a capacidade infinita, como um diamante ainda não lapidado. O modo como você vai lapidar será o seu trabalho, semelhante ao do profissional que pretende extrair o brilho das pedras brutas, tornando-se pedras preciosas. Devemos saber que a vida se desenvolve todos os dias, sem parar. Basta reconhecer as virtudes. Aí ela disse, mas como que eu começo então a lapidar essas crianças? Então falei, eu vou dar a primeira dica para vocês. Vamos começar a aplicar, então, o método de elogio às crianças. Mesmo que sendo repetente, acredito que se você passar uma tarefa bem fácil, por exemplo, 2 mais 2 é 4, não é? 1 mais 1, se for pior ainda, né? Esse tipo de tarefa. E você vai fazer a correção e dar a nota naturalmente. Impossível que eles vão errar, né? Pode ser que alguns errem, mas todos vão ter uma nota boa. Vai chamar um por um, dar um abraço, dar um beijo, parabéns, você é filho de Deus. Né? Dar esse incentivo a essas crianças. Só que você não esqueça de um detalhe. Deixa feito um bilhetinho para que a criança leve para casa a mensagem. Vou começar a aplicar o método de educação da Seicho-Onuye, no sentido da palavra de elogio. Gostaria que os pais também aplicassem esse mesmo método perante as crianças. Porque imagine você, uma criança, volta para casa tudo entusiasmado, mostra, olha, tirei 8, tirei 10, vai ver lá 2 mais 2? O pai despreparado vai falar, ô, tonto, isso qualquer um bobo faz. Estaria água abaixo a teoria da Seicho-Onuye. Então, mandei fazer só esse preparo. Foi a primeira dica que eu dei para ela. Aí ela se empenhou realmente em envolver essas crianças com muito amor, com carinho, e colocou à disposição dessas crianças. Se vocês tiverem dúvida, pode telefonar na minha casa, pode vir na minha casa, que eu ajudo vocês a fazer suas tarefas. Bom, o tempo é curto, então, o que aconteceu é que no fim do ano, no dia do Natal, ela me telefona, né? Mukai, eu estou recebendo tantos presentes dos pais da criança, o que que eu faço?
Eu falei, se está sobrando, pode mandar para mim, né? Mas ela não mandou nenhum. Consequência. Ela conseguiu transformar a pior classe, nesse ano foi a maior aprovação dentro do grupo que ela estava lecionando. Simplesmente essa pequena dica, né? Então, gostaria que cada um dos senhores também, se tiver oportunidade de falar com seus filhos, seus netos, ou se alguma pessoa aqui está no campo do magistério, aplique esse tipo de princípio muito simples, né? E aqui, então, nós falamos também a força do amor. Mundo ideal é você quem constrói. Isso relacionado também, né? Também ao casal, também. Né? Muitas vezes nós pensamos, ah, para educar as crianças esse método é bom, mas para educar, então, o marido, para educar a minha senhora, para educar o meu genro, minha nora, e aplica-se esse mesmo método. Vamos ver as partes positivas das coisas e fatos do seu marido. Vamos começar a elogiar, né? Meditando sobre a vida, aqui no outro capítulo. O que significa amar o marido? Está escrito aqui, né? Talvez algumas esposas se queixem. Por que meu marido desrespeita o meu direito de ter uma existência autônoma e quer me obrigar a agir conforme suas exigências? Olha, gente, muitas vezes não é a exigência, né? Antes de começar qualquer coisa, como somos duas pessoas que queremos caminhar com passos juntos, por que não, antes de dar o primeiro passo, dialogar com o marido? Muitas vezes a pessoa fala, ah, mas não tenho tempo, né? Mas à noite, pelo menos, acho que dorme junto, não é verdade? Tira 10 minutos desse momento, dialogue. Querido, hoje aconteceu uma coisa assim, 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 pretendo fazer assim. Se eu for marido também, por que não aproveitar esse momento tão íntimo, né? Ô, querida, hoje aconteceu isso, mas pretendo fazer assim, né? Com certeza, vocês vão ter uma oportunidade de construir um lar. Se tiver problema com o filho, por que os dois não unem? E vamos começar a aplicar esse mesmo método para com seus filhos, né? Olha, gente, muitas vezes os homens acham que a incumbência da mulher é que é educar os filhos e fica um pouco alheio devido aos seus trabalhos, que ele tem muito, né? Lá fora, na empresa, como pessoa que tem que vencer na vida. Mas não custa nada, né? Pedir uma opinião, um apoio, uma palavra de confiança que o pai destinar para o seu filho poderá ser uma alavanca, vamos dizer assim, para que o filho sinta, meu pai está me confiando, meu pai acredita. Né? Essas são as palavras que então vai realmente construindo um lar feliz. E muitas vezes, né, aqui ainda está escrito que o marido não reconhece a esposa, ou a esposa não reconhece o valor do marido, né? Então, realmente, nesse diálogo diário, na vida cotidiana, é que nós podemos se entrosar, vamos dizer assim, conversar, abrir o coração, pensar, falar, né? E realmente, então, dialogar do fundo do coração. Porque quando a pessoa começa a desencontrar, né, há problemas sérios na vida. Certa ocasião, fui procurado por uma senhora e disse assim, professor, eu não sei se acredito no meu marido ou não. Falei, qual é o motivo? Olha, no Natal ele me trouxe um carro novo, 0 quilômetro. Agradeci bastante a ele. Mas quando fui fazer a revisão, descobri que ele tinha comprado o carro melhor para a filial. Confio ou não confio? Gente do céu, né? Temos que construir, reconstruir esse lar.
Aí eu perguntei para ela, né, senhora, quando ele volta para sua casa, né, que jeito que a senhora recebe? Olha, professor, eu tenho que ficar com um cara desconfiado. Ainda mais se ele não volta à noite, volta depois do segundo dia ou terceiro dia, o que, que eu posso estar imaginando? E a cara da senhora, como que está? Lógico, professor, desconfiado. Né? Eu falei, agora eu pergunto, essa filial, quando ele vai lá na casa dele, que jeito que ele recebe, casa dela, que jeito que será que ela recebe ele? Ah, não sei, professor. Mas dá para imaginar, não é verdade? Hã? Deve encher ele de beijos, abraços, carinhos e tudo isso. Então eu falei, é simples. Você tem que dar os beijos melhores do que a filial, você tem que dar o abraço melhores do que a filial e reconquistar o seu marido, né? Reconstruir o seu lar. Isso que eu dei uma dica para ela, uma pessoa muito inteligente, né? Depois de um mês ela voltou, olha, o meu marido não posa mais fora. Falei, parabéns, com certeza os beijos, os abraços, o carinho da esposa estava sendo melhor do que a filial. Tá ok, gente? Então vamos reconstruir os nossos filhos, nossos lares. Muito obrigado. Para deixar que a palestra que acabamos de ouvir se assente serenamente em nosso subconsciente, vamos agora ao nosso momento de reflexão. Não se autolimite e manifeste a capacidade infinita. Muito obrigado. Palavras de Luz 2006. Agora o preletor Enio Masaki Hara recebe no quadro de perguntas e respostas a preletora Maria Murakami, que esclarece. Será que mal-olhado existe? Será que ele pega? Vamos acompanhar. Muito obrigado Cuiabá, muito obrigado Mato Grosso do Sul, muito obrigado a você que assiste o programa da Seite Onei, hoje aqui no quadro de perguntas e respostas, professora Marie Murakami. Muito obrigado, professora Marie. Tudo bem, Enio? Muita gente assistindo o programa, muita, né, professora? Muita gente. Estivemos lá no Belém do Pará, pessoal de Macapá, Marabá, Santarém, Tomé Açu, todos acompanhando e torcendo, né, para que realmente esse programa esteja ajudando o maior número de pessoas no nosso Brasil. É, hoje já são 20 emissoras que transmitem o programa da Seite Onei, né, professora? Pois é. Graças a Deus, né? Maravilhoso, não? Muito, muito bom. Professora, o assunto de hoje aqui é sobre mal-olhado, olho gordo, mandinga. E aí, professora, essas coisas pegam ou não pegam? Enio, você sabe que onde nós vamos, nós recebemos essa informação do seguinte, que quando começaram a assistir o programa da Seite Onei, de deixar a televisão ligada, tá? Às vezes a pessoa nem está assistindo, mas deixa ligado com o programa da Seite Onei lá, vibrando maravilhoso dentro do lar, diz que as coisas quebravam fácil dentro de casa, não quebra mais. Ah, tá? É? Os filhos que eram assim muito rebeldes, temperamentais, que estão mais calminhas, é a vibração. É a vibração de amor, de paz, que a Seite Onei está levando através dessa mensagem, está fazendo com que esteja apaziguando os lares. Da mesma forma, mal-olhado, olho gordo, você é contaminado, né? Por isso, quando você está na mesma sintonia, tá? Se você não é uma pessoa legal, se você a todo momento está desejando mal às pessoas, se alguém dedica um mau pensamento, olho gordo em relação, você capta, tá? E de repente, sem querer, você está tropeçando, tropeça aqui, tropeça lá. Enfim, você captou a mensagem ou captou a vibração porque você está na mesma sintonia. Por isso que nós aprendemos dentro da Seite Onei, onde quer que nós vamos vibrando só bênção para as pessoas ao nosso redor. Se você é uma pessoa que irradia luz, você jamais vai estar captando olho gordo,
Como é que é? Mal-olhado, né? Mal-olhado. Não vai estar captando. Pelo contrário, você vai estar doando energia para as pessoas. Quando você chega e cumprimenta, bom dia, boa tarde, tudo bem, que tudo esteja bem com você, Deus te abençoe. Tá você certo. Está doando energia para o outro, nossa senhora. Aí a alegria dele vai fazer com que retorne para você também. Não é? Dás e receberás. Dás e receberás. Tá certo. Então, se você está sendo vítima de mal-olhado, ou como é que é o negócio? Olho gordo, mal-olhado. Você é o culpado, né? Você também está emitindo coisa ruim para os outros, então você está colhendo. Então, como seja você um irradiador de luz, empreste energia sempre para os outros. Chega de olho gordo. Chega, chega. Tá certo. Então, muito obrigado a você, sem olho gordo, sem mandinga, sem nada, e que seja muito feliz, porque você só nasceu para ser feliz e nada mais que isso. Nosso muito obrigado. Decisão em prol das futuras gerações. Um livro de autoria do Supremo Presidente, professor Masanobu Taniguchi, que com certeza, lendo-o, você vai mudar o seu conceito a respeito de Deus, da natureza, do viver do homem, porque aqui ele explica de que maneira nós podemos viver o nosso dia a dia, auxiliando-nos uns aos outros. Homens com os homens, homens com a natureza com os homens e os seres vivos com os seres humanos, enfim, de que maneira o professor Masanobu Taniguchi nos explica aqui desse viver religioso que podemos então estar colaborando para uma vida não só nossa, mas das futuras gerações, uma vida cada vez melhor. E logo aqui na primeira parte do livro ele fala assim: inversão dos papéis entre Deus, a natureza e o homem. Ele fala aqui também sobre a energia nuclear. O problema é da irradiação quando há um acidente, por exemplo, numa usina nuclear. A irradiação que provoca um dano danado, não só aos seres humanos, mas aos seres vivos, aos planetas. Mas também a gente vai entendendo que a irradiação mental que as pessoas provocam dentro de um lar, dentro de uma empresa, na sociedade, causa um dano danado. Como reverenciar e agradecer mais a natureza? É só ler o livro Decisão em Prol das Futuras Gerações. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você. Através do site www.smi.org.br, você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda ligue 0800 770 2600 ou no telefone celular 0-11-5074-4180. Muito obrigado. Seja como for a sua definição para esse espírito de renovação que nos envolve a cada final de ano, né? Saiba que nosso desejo é que ele permaneça impregnado em sua casa, em seu ambiente de trabalho e seu coração pelo resto do ano que se aproxima, viu? É para que isso seja possível que existe o programa Sente Anoiê, que leva até você o modo feliz de viver. Agora, mais que uma entrega, trata-se de um estabelecimento de laços profundos com Deus. É o nosso momento de oração. Conto com a sua companhia no nosso próximo encontro. Até lá! Oração para se libertar da melancolia. Sou alegre, pois sou filho de Deus. Veja só que semblante jovial, estou repleto de esperança. Sou alegre, sou feliz, sou saudável, estou preenchido de luz. O aborrecimento não existe, a melancolia não existe, a tristeza não existe. A luz de Deus flui para o meu interior. Assim como um bebê suga o leite materno, eu sorvo a alegre vida de Deus. A alegria de Deus é alegria espiritual. A alegria espiritual é minha alegria. Muito obrigado.